Nós estamos em um clube de tiro, obedecendo todas as regras de segurança, e nós já estamos aqui na linha de tiro com o nosso 44 Magnum. Olha só o tamanho dessa munição. Eu nunca disparei com esse revólver, tô bastante curioso. Pista fria, eu nunca imaginava que ele era tão forte assim. É um recuo bem forte, ele pula mesmo na mão, tu efetua o disparo e tu sente aquela energia, sabe, aquela coisa bacana, aquela força do disparo. Não é à toa que é um calibre que faz sucesso no mundo inteiro.